Domínio do campo de defesa, Sá jogando o time do Corinthians, abertura, vem com um toque de bola de Cantilho. Cantilho domina, abre na direita, passe perfeito para Fagner, impressionante o Cantilho. Inverteu, jogada da esquerda, na direita, passe, Fagner puxou, perde esquerda, levantou, sobrou na bola, gol, Everaldo bateu! Pelo setor de direita no campo de ataque, Fagner inteligente, ele balança depois de uma invertida de bola da esquerda do Cantilho, ele acha o Fagner na lateral da grande área pela direita, ameaçou de bater de perna direita, corta para perna esquerda, ergue a cabeça, cruza, a bola passa pelo Mancelli, sobrou para o Everaldo na diagonal no bico da pequena área, enche o pé na esquerda para direita, a bola dá, ela dá na bochecha, ela dá na bochecha esquerda da Redmore no fundo do gol, Everaldo, como emoção maior do futebol, e essa emoção, Everaldo, que você proporciona a torcida do Timão, 1 minuto e 30 de jogo, Corinthians 1-0 pro Peixe. Aperta na marcação, vem Sid Clay, ele ganha para o time do Corinthians, já sai jogando pelo campo intermediário, abriu para o toque de bola de Everaldo, ele domina para Luan dá o tapa na bola, abriu de esquerda para Bozelli já prende em cima da marcação no primeiro, inverteu, linda bola para Janderson, goleiro adiantado, se tocar para o cobertura faz, entrou naquela do gol, bateu! Pode dar meio gol pro Bozelli, inteligente demais o jogador corintiano Bozelli, dominou em frente quase ao banco de reservas do Corinthians, um pouco mais à frente, ele ergue a cabeça, lança o Bozelli e no facão por entre a zaga do Santos, o Janderson em velocidade, e aí na saída do goleiro Everson, desesperado, o Janderson não tocou por cima, deu tapa na bola, entrou na área e bate forte, rasteira no meio do gol. Janderson, com emoção maior do futebol, e essa emoção, Janderson, que você proporciona a torcida do Corinthians. Agora Corinthians 2-0.